Chegamos, meu povo, na minha cozinha pequena e simples. Vocês viram que eu já mostrei como eu fiz aqui, né? Esse rosinha, como eu decorei aqui a cozinha. Vocês me acompanharam. Eu vou deixar o link aqui embaixo também. E hoje vamos organizar, limpar, faxinar essa cozinha, gente. Que tá mais de 3 dias aí sem eu limpar ela, sem eu faxinar. Somente o marido lavou aqui as louças ontem, para amenizar para hoje. Mas já tem aqui novamente. Vamos limpar também o fogão. Organizar aqui, organizar ali embaixo. Né, limpar aqui o chão. E é isso. Vou organizar também aqui o armário, ó. E espero que vocês gostem. Me acompanhem aí. Já deixa o like, tá certo? Pra me incentivar, me ajudar, que é de graça. Então, vamos cuidar do que Deus nos deu, do que Deus nos confiou. Levanta da cama e bora, mulher. Vamos cuidar. E eu vou começar, gente, lavando esses pratos aqui, organizando aqui a pia primeiro. Vambora. Como vocês sabem, eu sempre começo pelos copos, né? E vocês me digam aí como, por onde vocês começam a lavar a louça de vocês. Por copo, por prato, por panela. Cada um tem seu jeito, né? E eu começo sempre pelo. Vou encher logo os vasinhos de água. Peguei essa bucha velha, gente. Vou guardar essa aqui que é de lavar prato. E peguei essa bucha velha. Foi a antiga dos pratos, né? Falei pra vocês. Morre uma bucha de lavar prato e nasce uma de limpar as coisas, né? Vocês também são assim. Vou limpar aqui. No videozinho aqui no meio para deixar os beijinhos dessa semana, tá bom? O último dia da semana de vídeo, sexta-feira. E os beijinhos de hoje vai para Flávia Silva. Esse foi o comentário dela. Flávia, meu amor, um beijo no teu coração. Muito obrigada pelo seu comentário, tá certo? E o outro beijinho é pra minha mora, Michele Santos. Um beijo, Michele. Obrigada pelo seu comentário também, por sempre estar aqui, tá certo? Gente, se você quer um beijinho aqui no próximo vídeo, comenta aqui embaixo que eu vou estar, né, te servindo. Um beijo e continua assistindo o vídeo. Deixa o like pra me ajudar, tá bom? Continua, continua.
minutinhos, meu povo, terminei aqui. Já passei pano, já lavei o chão também. Coloquei esse tapetinho aqui, ó. Vamos começar aqui pelo fogão. Limpei o fogão, limpei as bocas. Como vocês sabem, meu fogão já é um fogão bem velhinho. Ele não fica tão areadinho, tá certo? É, também porque eu tô sem minha pasta de arear. E aí eu coloquei aqui esses ovos nessa cestinha, a tábua. O sal, botei essa florzinha. Coloquei esse pano de prato aqui, ó, de cupcake, que é novo. Vocês viram no vídeo de comprinhas. Isso aqui já tava aqui. Coloquei esse escorredor de prato, gente, aqui em cima hoje, pra tá auxiliando a gente, pra não ficar ali embaixo. E coloquei aqui em cima hoje pra diferenciar também. A pia tá limpinha. Coloquei aqui, ó, escorredor de talheres, né, de bambu, que também foi das comprinhas. E isso aqui que também foi das comprinhas, ó. Tô gostando muito. E a pia ficou assim, essa parte. A parte de baixo, vocês viram que tava cheia de coisa. Tirei tudo, organizei no armário o que era pro armário. Tá? E aqui vocês viram também que eu já limpei aqui dentro. Limpei tudinho aqui, ó. Coloquei ali em cima aquela cestinha. E a geladeira não mexi hoje. Ela tá mais ou menos organizada, ó, da última vez. Só não alio, né? Mas tá aí. Aqui também organizei, aqui em cima já tava assim, né? E aqui, vocês viram, deu uma organizadinha aqui nas comprinhas, tava assim, deu uma limpadinha também aqui. Aqui embaixo ficam os copos, aqui os pratos, né? O grill tá ali, o liquidificador, e aqui tempero, ó. E aqui embaixo os pratos, gente, ó, organizei aqui. Tá caindo aqui, mas deixa aí. Tá aí dentro. E foi isso o videozinho de hoje, espero que vocês tenham gostado. E minhas amoras, esse foi o videozinho de hoje, último vídeo da nossa semana, que teve vídeo todos os dias, tá bom? Como hoje é sexta-feira, é o último dia da semana que eu vou postar vídeo aqui, agora só segunda-feira, tá certo? Às 7 horas da noite, vamos na programação normal, segunda, quarta e sexta, às 7 horas da noite. Um beijo no teu coração, te espero segunda, tá certo? Compartilha o vídeo, gente, pra tá me ajudando. E também eu tô falando horário em todos os vídeos pra você que não tá recebendo notificação. Algumas pessoas me falaram que o YouTube não tá entregando. Então é isso, já fica ligadinho, segunda, quarta e sexta, 7 horas da noite, nosso encontro aqui, tá? Beijo, fiquem com Deus, fui!